Sportin TV Universo Esportes. Aquele abraço, gente amiga! Começou mais uma semana e vamos em alto astral levar até você as principais informações do esporte, aqui na TV Universo. Paduano é campeão da Série C do Rio. Audax Rio retorna à elite do futebol carioca. Valtteri Bottas anuncia a chegada na Alfa Romeo. Essas são as principais informações do Boletim TV Universo Esportes de hoje. A equipe do Paduano faturou o título na Série C, a quinta divisão do Campeonato Carioca. Depois do empate por 0-0 contra o time do Búzios no tempo normal, o Trovão Azul venceu nos pênaltis por 4-3. As duas equipes já haviam garantido o acesso para a Série B2, que começa no dia 26 de setembro. No sábado foi a vez do Audax Rio confirmar o retorno à elite do futebol carioca ao bater o Gonçalense por 3-1 no estádio do Trabalhador em Resende. O time não disputava a primeira divisão desde 2014. O finlandês Valtteri Bottas anunciou que está de escuderia nova a partir de 2022. Ele vai se transferir para Alfa Romeo na próxima temporada. Atualmente, ele é o companheiro de Lewis Hamilton na Mercedes. Bottas tem 32 anos e 9 vitórias na Fórmula 1. E assim a gente completa mais um Boletim TV Universo Esportes. Siga o @TVUniverso32 para ficar bem informado. Eu volto amanhã logo após o Jornal da Tarde. Espero por você!